esquina Francisco Falcone, em frente ao número 1500 a Francisco Falcone. E a Francisco Falcone tem essas árvores generosas aqui, maravilhosas, tanto de um lado quanto do outro. Mas a Paula tem reclamado o que com relação a essa árvore aqui? Manutenção. A árvore está totalmente descascando, ó. Faz 3 anos que eu abri um protocolo e até hoje não veio um engenheiro aqui ver a situação dessa árvore. E você tem pedido para pelo menos o pessoal vir fazer uma avaliação. Avaliar a árvore, avaliar porque, a situação dessa árvore. Porque a bicha é grande, né? Olha aí. Ela é um pouco grande. E pode cair, pode provocar um dano e você acha que isso aqui está prejudicando ela no sentido de... Depois você já cobrou, tem o protocolo? Tenho o protocolo. Há 3 anos eu recebo todo mês dizendo que está em análise. E ninguém vem aqui? Ninguém veio aqui até hoje. É, isso daí passa pelo engenheiro agrônomo da prefeitura regional, uma avaliação, para ver se realmente o estado que se encontra a árvore. Mas está aqui, a Paula está pedindo para alguém pedindo para olhar, porque eu não sou engenheira. Tá certo. Meteu a bronca.